As formas geométricas simples jamais atraem você. É importantíssimo isso que o Jorge Raiar está falando. O Raiar é artista e é professor, e ele está colocando aí uma questão importante, que é a questão da linguagem. O Miró não é um artista que se, vamos dizer assim, contenta com um quadrado branco sobre fundo preto. Não é assim com ele. As formas que surgem no acaso que ele cita no texto são formas dinâmicas, provavelmente com muitas cores. Eu não sei, eu não vi, não tem no livro. Mas a gente pode imaginar. Ele bota madeira sobre uma base de madeira. Pinta o que está pintando na madeira de cima. A de baixo fica lambrecada. Ele pega essa lambrecada e as formas geométricas simples jamais atraem você. Ou seja, você, no caso, Juan Miró. E ele responde, jamais. Isto mostra uma tábua velha. Vejam isso. Uma tábua velha. Isto é um pedaço de porta de Montreuil. Uma porta velha. Vai dar algo, mas ainda não sei o quê. É difícil eu não parar para comentar isso. Vai dar algo, mas ainda não sei o quê. É a conexão dele já com a matéria. Ele sabe de uma matéria, sabe que essa matéria é importante. Ele olha para aquela matéria e já entende. Aqui tem futuro. Ele vê o futuro naquele pedaço de madeira velha, naquele pedaço de porta velha de Montreuil. E com isso, já vai... É o que ele já falou algumas vezes. O que importa para ele é o começo, é o start. Pá. O que importa para ele é o começo de tudo. É a explosão. Uma porta velha, um vidro manchado, como o estilo dos espanhóis, como eles pintavam vidro antigamente, do jeito que ele fala aí no livro. O que importa é exatamente esse start, esse gatilho, essa fagulha, essa ignição. Gatilho é uma palavra tão feia, né? Não gosto, não. Essa ignição, esse início, essa chaminha que o objeto dá. Repito, você não precisa ser igual ao Miró. Eu não preciso ser igual a ele, ainda que eu seja muito parecido com ele no meu processo. Eu adoro uma lixeira, madeira velha, é comigo mesmo. Eu me identifico radicalmente com isso que ele está falando. Mas você não precisa. Porém, nada te impede de não arriscar. Aonde? Por exemplo, no programa Ateliê em Casa, muita gente pega papelão velho. Papelão velho? Que professor é esse? Em vez de me mandar usar um papel A3 Monval, em vez de, pelo menos, comprasse um Canson, vai me mandar pegar papelão velho? Por quê? São experiências. A arte vem de experiências. A arte não vem definitivamente de uma cartilha. A arte não está em livro. A arte não está aqui nesse vídeo. A arte está em você. Está em mim. Está no ser. A arte só se concretiza no ser. E não em vídeos, cartilhas, cursos, graduações e pós-graduações. Não importa isso. Isso aí é para outra coisa. Mas não é para você produzir.